amor com o Romeu tem um plano. Preste atenção. Hoje à noite, quando já estiveres em sua casa, bebe até a última gota deste licor destilado. Imediatamente correrá por tuas veias um humor frio e letárgico, porque nenhuma pulsação continuará o seu curso. Tudo parará. Nenhum calor, nenhum sopro atestarão que existas. As rosas de teus lábios e de tuas faces murcharão, até ficarem pálidas como a cinza. As janelas de teus olhos se fecharão. Teus membros, privados de toda a flexibilidade, se mostrarão rígidos como de um cadáver. Pela sua aparência, todos acharão que estás morto. Manda uma carta avisando Romeu, pois você permanecerá assim por 42 horas. E juntos, eu e Romeu, despertaremos a doce Julieta do seu plácido sono. Tudo vai dar certo. Vai dar certo, minha vida. É por você, Romeu. Thank you.
Eu sei. Eu vou resgatar. Eu vou. Assim não. Rica, cansa. Thank you.
senhora ingrato, deixou nem uma gota para mim. Seu rosto por causa do nosso luto. Uns serão perdoados e outros punidos, pois nunca houve história tão triste como a de Julieta e Romeu. Oi, Lívia, tudo bem? Tudo. E aí, você participou da peça hoje? Gostei. Você gostou bastante de ser atriz? Não, eu fiz Carlinho, eu fiz todos os peças com a Luísa Mandano, da Lázara, que não está aqui, que foi embora. Que legal, parabéns, viu, Lívia? Bernardo. Parabéns, olha só, gente, que coisa mais linda, né? Sinceridade. Depois de um espetáculo lindo como esse, agora nós vamos ouvir o que as pessoas sentiram nessa noite, né? Estou aqui ao meu lado, meu amigo Vassili, da OAS. Tudo bem, Vassili? Tudo, amigo. Tudo bem, graças a Deus. O que dizer de um espetáculo como esse? O que você está sentindo? Mas é indescritível. Um momento aí que a gente sai desse mundo, é brincadeira, se emociona, sorri, brinca, se diverte. Parabéns para a Patrícia, para esse professor, pessoal todo que cuida com tanto carinho dessas crianças. E a lição de vida deles para nós é brincadeira. Que eles passam de algo, como é bom viver, como é bom ter as coisas, tão pequenininho e tão grande. Eu estou emocionado mesmo de não saber o que falar. Gratificante. Parabéns a quem organizou, a eles próprios, hein? São os verdadeiros atores, né? Sem palavra, algo de que deixou com a alma, um alto astral, brincadeira. Parabéns, eu estou muito feliz de ter vindo. E olha, tudo que a gente puder, como passei lá hoje na Pai, vou de vez em quando, a gente tem que fazer mais. Muito mais do que a gente faz. E nós vamos tentar fazer e vamos lá. Obrigado, Vassili. Olha, esse sentimento que o Vassili passou para vocês é algo que só num espetáculo como esse, com pessoas como essas que eu conversei, com essa pureza de alma, essa pureza de espírito e essa energia linda que nós sentimos aqui, podem passar. E espero que eu tenha conseguido mostrar a vocês um pouquinho do que é Ourinhos, do que são essas crianças aqui da PAI. Que é muito gratificante poder trabalhar na minha profissão. Nós gravamos todo tipo de evento, festas, eventos, inaugurações, até inauguração de cemitério nós fazemos.
mas não tem o que dizer quando você vê essa alegria, essa pureza, gente, é muito lindo. E dia 1º, então, na PAI, apresentação dessa peça que vocês viram aqui, o ensaio hoje, que é peça de Natal, né, Vassili? Dia 1º na PAI nós estaremos lá, porque a BNTV, gente, além de trabalhar com muito amor, com muito carinho, sempre traz o melhor de Ourinhos para você. E é uma verdade mesmo, e você falou até melhor do que eu, que a gente está passando aqui, ainda está com a alma lavada. Emocionado. Emocionado. Valeu. Legal, até o próximo programa. Fiquem com Deus. Amém. A BNTV, o melhor de Ourinhos para você.